todos, eu sou Fernanda. Primeiro agradecer aí o convite da Abrat para participar desse sétimo encontro hispano-americano de naturopatia. Muito feliz e grata de estar participando. E para o tema da minha palestra, eu escolhi falar sobre a integração das práticas naturopáticas. Então, vamos nos aprofundar aí nesse tema. Espero contribuir com todos vocês. E antes de mais nada, me apresentar rapidamente. Sou Fernanda Gimenez, naturopata integrativa há mais de 10 anos, fundadora aqui do Instituto Naturale, onde eu atendo e leciono também tanto a naturopatia quanto outras terapias naturais, cosmetologia natural também. E nem sempre foi assim. Eu já fui publicitária, me formei como publicitária, trabalhei em agências, marketing de algumas empresas, trabalhei dando aulas de inglês numa escola aqui da minha cidade. Inclusive, sou de Santo André, São Paulo, aqui no Brasil. Já trabalhei como modelo, enfim, vários outros trabalhos. Mas foi na naturopatia que eu, de fato, me encontrei, que eu senti esse propósito, esse preenchimento, que eu senti que eu poderia contribuir, de fato, com outras pessoas, com tudo ao meu redor. Então, sou plenamente feliz e grata de estar nesse universo. E hoje já participei aí de artigos, de revistas, programas de TV, mas não mais como modelo, ainda bem, mas sim disseminando esses saberes naturais que eu tanto amo e que é tão importante para todo mundo. Bom, então já vamos começar aí falando sobre a naturopatia integrativa. E é importante a gente saber, nós como profissionais, sabermos o lugar da naturopatia. Então, de fato, ela pode ser a principal em vários casos, para várias questões. Em outros, ela será um suporte àquela atuação, um suporte, um aprimoramento para chegar no objetivo desejado, ou seja, usada em conjunto com outras práticas, com outros produtos, muitas vezes convencionais ou naturais também. Muitas vezes ela vai ser indicada, nós iremos indicá-la como suporte para efeitos adversos dessas outras práticas, por exemplo, aliviando outras questões envolvidas. E muitas vezes a gente vai indicá-la para o dia a dia mesmo, para o bem-estar geral, não especificamente quando há uma questão, mas para suporte do sistema imunológico, para bem-estar no dia a dia, enfim, ela pode ser usada, também indicada de forma rotineira, quando há segurança, que é o que a gente já vai falar daqui a pouco. E bom, é muito importante a gente ter ciência da ética e da nossa postura profissional. Então, eu sempre falo para as minhas alunas, né? Tanto quanto a nossa aparência para atender, por exemplo, eu costumo não usar muitos acessórios, quando é presencial, não usar perfumes muito fortes, o ambiente também ser mais neutro, para que o foco seja justamente na pessoa, no nosso cliente ou interagente, como a gente chama aqui no Brasil. Então, a nossa postura também e ética tem a ver com o nosso posicionamento sem julgamentos, com um olhar, né, de cuidado mesmo com aquela pessoa, sem nenhum tipo de preconceito, uma escuta ativa quando estamos falando de atendimento, certo? Porque aqui eu ensino várias formas da gente atuar com a naturopatia, não só através de atendimentos, mas também outras práticas como workshops, palestras, enfim, consultorias, tem muitas formas. Em todas elas, a ética e postura profissional é essencial. E aqui eu deixei, na realidade, essa frase que é do Sebastian Nemp, que é um dos precursores da naturopatia moderna. Ele diz aí, né, que o poder da natureza é a força primordial que restaura a saúde. Nossas curas vêm da terra. Então, para a gente sempre se lembrar do poder da natureza, se lembrar que a base de tudo lá atrás, há registros do uso dos recursos naturais em todos os povos, em praticamente todas as culturas antigas. Então, trazer esse resgate é o nosso dever, é a nossa vocação, né? Trazer realmente esse despertar para tudo que antigamente era usado por esses povos ancestrais, tantos nomes importantes como Hipócrates, Paracelso, Pitágoras, Galeno, tantos nomes tiveram tantas descobertas aí em relação à natureza, e é nosso dever, eu acredito muito na nossa missão, não deixar esses saberes adormecidos ou distorcidos, mas sim resgatá-los e disseminá-los aí da melhor maneira que a gente puder. Isso é muito importante. E bom, escolhi falar agora um pouquinho dos princípios da naturopatia. O primeiro deles é o primum non nocere, ou seja, primeiro não causar danos. Então,
falando da naturopatia, existem diversas práticas que de fato não têm contraindicações, não tem essa questão com a segurança, como por exemplo o uso das essências florais. Já outras, como o uso das plantas medicinais, dos óleos essenciais, a gente já precisa ter um cuidado maior, porque apesar de 100% natural, ainda assim é química. É uma química natural. Eu costumo dizer que, puxa, se falassem para mim que naturopatia é química, eu já não ia querer, que eu sou da área de humanas, sempre brinquei com as minhas alunas. Mas a gente acaba até querendo saber mais sobre essa química, porque é uma potencialidade absurda, muito positiva, que existe na natureza, e por isso precisa de muita segurança também. E em relação a não causar danos, eu tenho algo aí que eu chamo de janela de ação, que é de extrema importância. Então visualizem comigo essas faixas coloridas que eu representei ali. Existe uma zona sem efeitos, ali no azul, onde é justamente uma zona em que não há essa ação, atuação das práticas naturais. Ou seja, se a gente ficar fazendo indicações somente nessa faixa, o nosso interagente provavelmente não vai ter ali os efeitos desejados. É aquela coisa que você já pode ter experienciado de fazer alguma indicação e o cliente nem sentir nenhum efeito, ou você mesmo, como terapeuta, fez uso de algum chá ou com alguém da sua família e também não teve resultado. Eu sempre falo que nós devemos ser terapeutas de si mesmos, para que a gente se cuide, para que a gente mantenha aquela postura profissional também. A gente pode fazer uso da naturopatia a nosso favor. Então, trazer maior equilíbrio emocional, porque nossa vida sempre vai ter esses desequilíbrios, nunca vai ser algo estável, e é assim, a vida humana é assim, mas nós podemos e devemos lembrar de usar a naturopatia para si mesmo. Então, aqui só um lembrete, porque eu sei que nós dessa área tendemos a ajudar todo mundo e acabamos esquecendo de nós mesmos, certo? Mas então, usamos isso. E quando a gente faz alguma aplicação que não teve grandes efeitos, provavelmente a nossa recomendação ficou ali nessa faixa azul, na zona sem efeitos. Acima de todas, temos a faixa vermelha, que é uma zona com efeitos adversos. Então, o que eu falo é que a gente deve resgatar esses saberes populares, mas uni-los ao avanço científico, ao avanço da modernidade, ou seja, estudos clínicos que já existem hoje, para que a gente tenha uma maior segurança naquilo que a gente for usar, indicar e aplicar. Entre essas duas zonas, nós temos o que é a janela de ação, ou seja, onde existe o efeito desejado das práticas naturopáticas. Essa janela, ela já vai trazer muita segurança, para que a gente não cause danos. E dentro da janela ainda tem algo que eu chamo que é de escalagem. Então, eu separei esse exemplo prático para vocês, aí essas indicações das doses estão de acordo com os estudos já existentes. Nesse caso, falando aí do uso tópico do óleo essencial de capim-limão, cibopongo citratus. Então, a dose mínima ativa é de 0,125%, ou seja, se a gente indicar para um cliente fazer uso na via dérmica com uma porcentagem de 0,05, por exemplo, grandes chances são de não ter nenhum efeito daquela prática que a gente indicou. Por quê? Já tem estudos dizendo que a dose mínima ativa é desse mínimo. Se a gente fizer indicações acima de 0,7% para uso na pele, ou seja, pegar lá um óleo vegetal, fazer uma diluição do óleo essencial com essa porcentagem, ou acima dela, não necessariamente vai ter efeitos adversos, mas grandes chances são. Então, não há necessidade de ultrapassar esse limite. A gente já tem essa visualização, esse estudo que nos dá esses números. E ali temos, então, a janela de ação, que varia entre 0,125 e o 0,7. E aí é nisso que se dá a escalagem de doses que eu estou falando. Então, para um primeiro ciclo de indicação, uma primeira recomendação, ou seja, aquela pessoa que nunca teve contato com nenhuma prática natural, nunca fez uso da aromaterapia, dos óleos essenciais, nem de plantas medicinais, tá ali começando, vai ser nossa primeira indicação. Ou quando não é algo tão denso, uma questão tão densa, eu indico fortemente a gente iniciar com essa faixa mínima, 0,125, 130, 140, pra gente iniciar. Fez um ciclo de aplicação com essa indicação? Para a próxima sessão, a gente vai avaliar. Teve efeitos? Estava melhorando ou não estava fazendo grandes efeitos?
Daí sim, caso necessário, a gente aumenta, vai fazendo essa escalagem até chegar no máximo de 0,7, se necessário. Porque, obviamente, na próxima sessão, viu ali que aquela questão já foi sanada, não há necessidade de dar continuidade, né? Ou pelo menos a gente dá um suporte, mas não precisa mais dessa escalagem. Então, isso é o ouro para você, terapeuta naturalista aí do outro lado. Esse é o ouro para você ter segurança e não causar danos. O segundo princípio é o vitis medicatrix naturae, ou seja, o poder da natureza, que eu estava falando muito desse resgate, de saber disseminar, mas não só com esse olhar do uso popular, e sim unindo a modernidade. Então, separei alguns estudos para mostrar para vocês que é importante a gente saber e até, de repente, mostrar a alguns clientes mais céticos, alguns clientes que querem saber um pouco mais. É legal você ter alguns estudos ali para mostrar, para enviar a eles, eu gosto de fazer isso. Então tem aí um estudo comparando o uso do óleo essencial de lavanda com o lorazepam, que é um ansiolítico convencional, artificial, com efeitos colaterais. E o interessante é que esse estudo, ele mostra ali que o óleo essencial de lavanda teve um efeito bem semelhante, na realidade um pouco superior positivamente ao produto convencional, né, artificial, e não teve os mesmos efeitos colaterais de dependência, de causar insônia durante o dia, por exemplo. Nesse caso foi usado para transtorno de ansiedade generalizada. Esse estudo do meio fala sobre os efeitos do alecrim. Então, alecrim, que é tão comum, pelo menos aqui no Brasil, diversas casas têm ali, a pessoa consegue cultivar um vasinho de alecrim e muitos acreditam que é só ornamental ou que é só para usar na culinária, né? Tem tantas práticas, recursos naturais que as pessoas utilizam só para tempero, quando tem uma potencialidade de ação. Então, o alecrim, aí nesse caso, ele comprovando os efeitos para desordens no sistema nervoso, então, dores de cabeça, depressão também, tem tantas formas que a gente pode utilizar. E esse último estudo, falando dos efeitos da terapia floral para o trabalho de parto. A terapia floral, que ainda tem tantas pessoas dizendo que é placebo, tem até alguns estudos em relação a placebo para ver a atuação, mas aí comprovando que realmente reduziu a dor no trabalho de parto. E eu particularmente tive a minha filha, usei desde sempre, assim, desde quando nem sabia que estava grávida, quando durante minha gestação, no parto, puerpério, amamentação, com a minha bebê também, com segurança, aliviando diversas questões, diversos distúrbios emocionais que acontecem nesse período também, auxiliando minha filha que teve alguns probleminhas de pele, enfim. Então, a naturopatia, ela deve estar presente na nossa vida, não só profissional, mas pessoal também. E aí, vários estudos comprovando esse poder da natureza. O terceiro princípio é tole causam, basicamente não considerar apenas o problema. Dei uma adaptada aí no significado, mas é isso, é a gente não dar olhos apenas o sintoma. Por quê? Uma dor de cabeça de um cliente, ela não é a mesma do outro cliente, entende? Pode ser relacionado a um perfume que ela está usando, ou seja, um hábito. Pode estar relacionada a dor de cabeça a outra questão emocional. Então, se a gente não der olhos a tudo que envolve aquela pessoa, a gente vai fazer apenas indicações pontuais. Isso não é uma efetiva. A naturopatia, ela tem essa visão integrativa. E tem um livro que eu li, chamado A Doença como Caminho, indico fortemente que vocês leiam. E nele ele fala dessa historinha que eu vou contar. Então, basicamente, imagine que você ou seu cliente estão lá dirigindo o carro numa estrada e aí acende o painel, uma luz vermelha, indicando que tem alguma coisa errada ali acontecendo com o carro. Então, você visualiza ali um mecânico e para nele. Primeiro mecânico. Ele vai lá, abre o motor e corta o fio que está acendendo aquela luz. Fecha o motor, te cobra pelo serviço e você vai embora feliz. Afinal, o painel já não está mais acendendo aquela luz. Só que no meio da estrada, o carro começa a fazer barulho, começa a truncar, começa a sair fumaça. E aí você fala, poxa, eu não tinha resolvido aquele meu problema? Então, muitas vezes, a gente só cortar o fio que está acendendo o sintoma é deixar de lado a raiz causadora daquele problema. É deixar de lado tudo que pode estar relacionado com aquela luz que está acendendo. Então, não é só sobre a luz, não é só sobre o sintoma. Tem uma frase do Dr. Bach, criador da terapia floral, que é, né? Não olhe o sintoma, e sim a pessoa. Então, a gente tem que ter esse olhar do todo.
O quarto princípio é sobre as práticas rotineiras, aqui também dei uma adaptada, mas é basicamente a gente usar aquilo que eu estava falando, da naturopatia no nosso dia a dia, para trazer um suporte emocional, para não deixar com que os desequilíbrios que acontecem sempre vão continuar acontecendo, cheguem a explodir, a se transformar de fato numa questão física, numa questão que daí sim vai ser muito mais dificultoso da gente cuidar. Então esse olhar também e essa ação da naturopatia é muito positiva, é um dos princípios. O quinto princípio do série, ou seja, o terapeuta como educador. E aqui, não necessariamente você como profissional que ensina a naturopatia, mas nos atendimentos e demais serviços, a gente ter essa visão e essa posição de explicar muito bem ao nosso cliente, de ensiná-lo algumas coisas. Deixei aí alguns exemplos das minhas recomendações. Então ali, quando eu indico um chá, eu não vou simplesmente falar para essa pessoa, ó, tome esse chá de tal planta. Eu vou explicar como ela vai fazer no dia a dia dela. Porque se for uma planta mais delicada, será pelo método de infusão. Se for uma parte mais rígida, como um rizoma de gengibre, vai ser por decocção. Precisará ali da fervura para que esses princípios ativos da planta, esse fitocomplexo, passe mesmo, né, esses princípios para a água. Então aí vai ter uma atuação realmente de fato. É preciso a gente ter esse olhar educador, não explicando sobre a química, sobre tudo que envolve, até porque muitas vezes esse cliente nem está interessado nisso, não é a área dele, a menos que ele pergunte, mas ter esse cuidado. Ali, outro exemplo falando sobre os florais, eu gosto de explicar minimamente a atuação para que essa pessoa se observe, faz parte da atuação das essências florais. Explicar como ela vai encontrar também florais idôneos, óleos essenciais de boa qualidade, para ela não confundir ao comprar. Ela vai numa loja, muitas vezes aqui no Brasil acontece, de ir em lojas que vendem tanto essências, as artificiais, quanto óleos essenciais naturais, e o lojista, não por maldade, mas por falta de conhecimento, acabar indicando a essência, e de repente esse seu cliente vai na onda, porque afinal é tudo lavanda, né? Então, precisa desse olhar cuidadoso, explicar para o seu cliente, fazê-lo entender de fato e ter ali uma... ser confortável aquilo que ele for utilizar e ser assertivo também. E seguro, claro. E bom, a naturopatia, ela não atua de forma isolada, mas sim integrada. Eu gosto de dar um exemplo. Uma vez, meu cunhado, ele estava com uma infecção, uma inflamação no ouvido, otite, e... ele foi ao hospital lá, passaram um antibiótico que ele não sabia que tinha alergia. Quando ele tomou, a pele ficou todinha vermelha, assim, 100%. E nessa mesma época, ele estava passando por insônia. Aí eu fui lá na casa da minha irmã ajudá-lo, fiz algumas integrações com algumas plantas e levei o óleo essencial de lavanda que eu estou falando. O lavanda, eu indiquei ele na via olfativa, eu indiquei uma diluição para passar na pele e diminuir a coceira, indiquei ele fazer uso na via inalatória para insônia, que é a melhor via, né, para essas questões emocionais, enfim. E ele olhou para mim e falou, então lavanda é só acreditar que ele funciona? Ele é bom para tudo? Como assim? Porque algumas pessoas não entendem que diversos recursos da natureza carregam ali, nesse caso, uma química muito potente, diversos, dezenas, muitas vezes centenas de químicos, que conferem ali ações diferenciadas. Por isso, o lavanda, que tem ação anti-inflamatória, cicatrizante, antimicrobiana, calmante, ansiolítica, pode ser indicado para tantas questões ali ao mesmo tempo. E além disso, eu integrei, potencializei com outras práticas. Então, essa visão holística, o que é o holístico? A palavra vem do grego, onde holos significa o todo. É não olharmos só uma coisa, e sim tudo que envolve aquela pessoa e tudo que envolve aquela questão também. Para daí assim a gente fazer indicações mais assertivas, seguras e integradas ali para a atuação total. Como assim atuação total? Atuação nos três campos, quando necessário. Então, nesse exemplo que eu dei, nessa história, na verdade, que eu contei, do painel do carro, muitas vezes a gente faz indicações, até profissionais dessa área natural fazem indicações apenas para o problema emergente. Então, nesse exemplo da dor de cabeça, vai lá e indica o óleo essencial de hortelã-pimenta, menta-piperita, que realmente é incrível para dor de cabeça,
por conta dos químicos, mentol, enfim, que tem a atuação analgésica, mas não investiga através de uma boa anamnese, de um diálogo, de uma sessão detalhada, que essa dor de cabeça tem a ver com outra questão emocional, ou tem a ver com hábitos que precisariam de outras indicações, tem a ver com a alimentação, que precisaria de indicações da trofoterapia. Então é muito importante a gente ter essa visão integral para atuar nesses três campos. E o campo sutil, vou dar alguns exemplos para vocês, mas muitas vezes esquecido por várias práticas, a naturopatia ela resgata essa área também. E bom, como integrar, Fernanda, essas diferentes práticas naturopáticas? Existe ali uma fórmula secreta? Existe uma biblioteca em que eu possa saber, ó, para dor de cabeça eu vou integrar dessa e dessa forma? Não, é personalizado, como eu tô falando, sempre olhar cada ser, cada indivíduo, cada questão de uma forma bem individualizada. E eu costumo integrar a partir da tríade, que eu chamo a tríade da natureza, então fazermos indicações das plantas medicinais com toda a sua potencialidade química, mas também energética. A gente sabe que todo ser vivo tem uma energia vital em torno de si, e as plantas medicinais, principalmente as frescas, têm também. É só a gente pensar quando está em meio à natureza que tem aquele bem-estar, é algo inexplicável, então carregam muito disso. Os óleos essenciais, também essa parte energética, mas por passarem ali por um processo de extração, há muito mais da atuação química, então atuam tanto campo físico quanto emocional, por exemplo, com propriedades analgésicas, como eu estava falando do hortelã-pimenta, para o campo físico, dores na matéria, no corpo, quanto para o campo emocional, por exemplo, outros químicos, acetato de linalila do lavanda, tem atividade ansiolítica, linalol, enfim. E os florais, que atuam muito mais no campo sutil, por toda a frequência vibracional, toda essa carga sutil que trazem, e claro, isso reverbera para os demais campos. E aí existem possibilidades inúmeras de integração entre essas práticas e outras também, que eu gosto de abordar, como a trofoterapia, os pranayamas, né, as práticas respiratórias, argiloterapia, a própria radiestesia, enfim, tem várias outras, cromoterapia, cristaloterapia, várias outras que também podem entrar aqui nessas integrações. E a partir das integrações, a gente vai escolher, então, os itens naturopáticos que mais se adequem àquele caso, àquela pessoa. Eu gosto de chamar aqui de acervos, esses acervos que eu desenvolvi para os meus alunos, que basicamente trazem tudo aquilo que eu estou falando. Tanto a janela de ação segura, quanto as contraindicações, ou seja, tudo para a gente fazer indicações assertivas a partir do conhecimento popular, mas unindo aos estudos que eu falei. Então aí, nesse caso, trouxe um exemplo para mostrar do óleo essencial de lavanda, falando aí da composição química, as propriedades, contraindicação, ou seja, se tem interação medicamentosa ou não, se essa pessoa já faz uso de outros medicamentos e não pode utilizar em conjunto. Indicações principais, ação energética, se pode gestante, criança. Ali das plantas, essa é só a página 1, tem mais duas páginas de cada planta que eu faço, com a história, com estudos também relacionados, advertências e tudo mais. E esses acervos, assim, é o que eu falo, que é o ouro para nós, né? E alguns exemplos práticos das integrações que eu trouxe para vocês. Então, por exemplo, uma questão como insônia, aí nesse caso foi escolhida dentro da tríade a fitoterapia, que é o uso das plantas medicinais. A via de aplicação foi oral, através dos chás, que é muito além do chá, sempre falo. Pode ser através de tinturas. Aqui no Brasil também temos os encapsulados, pelo menos aqui. Azeite medicinal, suco medicinal, garrafadas, enfim, várias formas. E os itens do acervo foram valeriana, mulungu, camomila, que tem atividade ansiolítica, calmante, para trabalhar essa insônia. Questão secundária não foi identificada, nem na anamnese, nem no diálogo. Mas desequilíbrio emocional, sim, provavelmente a raiz causadora da insônia, aí nesse caso o estresse, foi selecionada a aromaterapia na via olfativa com óleo essencial de capim-limão e lavanda, que a gente estava falando. A desarmonia sutil foi também relacionada à insônia com algum trauma passado. E aí, para trauma, a terapia floral consegue trabalhar muito bem, geralmente indicamos na via oral mesmo. O Star of Bethlehem, que é uma das essências florais do Dr. Bach, com cherry plum, que é para impulsos emocionais, white chestnut, que é para mente inquieta, enfim. Esse é um belo exemplo para vocês irem entendendo. Outro que eu separei,
A questão emergente eram coceiras no corpo, e aí foi selecionada a aromaterapia, na via dérmica através de unguento, a pomadinha, e o item do acervo foi o óleo essencial de lavanda, que eu tava falando até, e de patchouli. A questão secundária são feridas, essas coceiras causavam feridas. E aí foram, as seleções foi igualmente a de cima. Então, aromaterapia, pomada, lavanda, patchouli. O desequilíbrio emocional, a raiz causadora, foi identificada ali ansiedade. Então, nos picos da ansiedade, causavam ali a coceira no corpo dessa pessoa. E para a ansiedade foi selecionada a fitoterapia, no modo oral, através de tinturas. E os itens foram valeriana e colônia, que são plantas incríveis para isso. A desarmonia sutil, ansiedade tem relação ali com a falta de propósito. Então, igualmente, terapia floral com wild oat, que é justamente relacionado ao propósito. White chestnut, de novo, a mente inquieta. Esclerantos, que é para indecisões. Então, nesse caso, através da anamnese, foram identificadas outras questões e mais essências para essa sinergia. E aqui eu trouxe mais um exemplo para mostrar que não necessariamente nós vamos integrar para atuar em todos os campos. Fê, sempre vai ter um desequilíbrio emocional? Nem sempre. Sempre vai ter alguma questão física? Muitas vezes é somente algo relacionado ao campo emocional. Então, a gente não vai precisar integrar para atuar em todos os campos sempre. A gente precisa sim, através de uma boa anamnese, através desse olhar cuidadoso, investigativo mesmo, entender se há algum tipo de relação. Mas nesse caso, por exemplo, era bem pontual, uma unha inflamada. Cortou lá, fazendo a unha, enfim. E aí, a tríade foi aroma e fitoterapia, ou seja, nesse caso, integradas para potencializar, mas potencializar para um único campo, nesse caso, físico. E aí, a via de aplicação é a dérmica, com oleato, com diluição de óleos essenciais. E aí, é um oleato de calêndula, que é uma planta incrível, super anti-inflamatória, cicatrizante, ótima para a pele, com óleo essencial de camomila. E aqui eu separei alguns casos de sucesso, meus e de alunas também. Então, ali essa perna foi uma queimadura com borra de café, de uma aluna, inclusive. E aí ela integrou ali a fito com aromaterapia, se eu não me engano, foi aloe vera babosa que ela usou com óleo essencial de lavanda. Ali outros casos, né, falando que fez ali um hidratante maravilhoso, recebeu feedback. Outra aluna também com clientes ali, um problema de pele, que era uma criança. E aí sempre atuando físico, emocional, como eu tô falando. Outro rolão, ó, a dor desapareceu na primeira aplicação. Então realmente essa frase que eu falo muito, que é integrar para potencializar, ela faz muito sentido, muito efeito na naturopatia. E é importante a gente falar sobre acompanhamento e personalização, ou seja, cada ser é único, como nos exemplos que eu tô dando, nem sempre vai ser a mesma coisa. A gente fazer indicações iguais não é o mais efetivo, não tem esse olhar holístico, olhar integrativo. Uma anamnese bem detalhada para que a gente entenda tudo que envolve aquela questão, para que a gente entenda também como ser mais segura em todas as recomendações, o que que essa pessoa usa, histórico muitas vezes de saúde, rotina, hábitos, tudo isso é importante, peso, dependendo quando for fazer algumas indicações na via oral, acompanhamento e suporte também. Então, dar esse suporte, esse olhar bem cuidadoso, não simplesmente fazer uma sessão, fazer um serviço e esquecer. Eu acredito que nessa profissão a gente precisa ter de fato esse cuidado, essa visão bem amorosa, bem próxima às pessoas. Não sermos amigos de todos os clientes, não é isso. Mas temos cuidado, temos uma visão muito mais personalizada com cada pessoa. Isso vai fazer a diferença. E o suporte para essa pessoa tirar dúvidas, para a gente explicar detalhadamente, para mostrar fotos, para falar sobre catarses possíveis que podem acontecer, ensinar onde comprar os produtos de boa qualidade, as plantas medicinais, para que essa pessoa não se confunda no caminho. Enfim, isso é muito importante, é essencial para nós. E para finalizar, eu sempre falo às minhas alunas, faço essa analogia, que nós, terapeutas naturalistas, somos como borboletas, ou seja, a gente começa também lagartinha, fase por fase no nosso conhecimento, aí vai lá pro casulo, às vezes tem receios de começar, mas desabrochamos e aí nos tornamos como borboletas, que são polinizadores, agentes polinizadores, que dispersam ali as sementes, transformando o jardim ao redor. Então nós também temos esse dever de disseminar os saberes naturais, transformando positivamente
todas as pessoas que a gente conseguir levar a naturopatia para suas vidas. E é isso. Muchas gracias. Muito obrigada pelo convite, pela participação. Adorei participar aqui. Espero que seja a primeira vez de muitas. E deixo aqui o meu contato, o www.institutonaturale.com.br, que é o nosso site. O e-mail contato@institutonaturale.com.br. Meu Instagram pessoal é @fernandanatu. E tem um Instagram do Instituto, que é Instituto Naturale. Agradeço demais. Nos vemos muito em breve, espero.